Olá, bom dia, bom dia. Tudo bem com vocês? Bom dia, amor. Como estão? Está preparando minha comida? Um bolo de ananás. Bom dia, Junito. Como chama o boss? Na boa. Está preparado? Ah, cozido. O que tem aqui? Tem o quê? Ovo, cenoura, couve-flor. Sim, mais batata. Mais batata, né? Na verdade é um cozido, né? Amor? Aí é o quê? O bolo. Não é meu? Eu sei que você vai me dar pouco, né? Ok, tá bom. Ai, meus amigos, bom dia. Amanheceu mais um dia. E cá estou mais uma vez para poder compartilhar um bocado da minha rotina com vocês. Então assista esse vídeo até o final porque é muito importante. Uau, vejam só. Estão a ver? Tem uma lua enorme lá em cima desse prédio. Uma lua, lua, né? É lua, né? Mas uma lua cheia, né? Então, meus amigos, eu iniciei esse vídeo agora para poder compartilhar um bocado o meu dia com vocês, tendo em conta que já estamos a trabalhar, eu e Jéssica, então a rotina não está sendo fácil. Não liga muito pelo título do vídeo, eu disse que é o nosso primeiro dia de trabalho, mas não é o nosso primeiro dia, eu vou confessar para vocês. É que o título fica bonito assim, então é por isso que eu deixei assim, mas já se passa uns 3, 4. Hoje é o meu quinto dia de trabalho, então a rotina está sendo muito intensa, não está dando para poder gravar assim muitos vídeos, então achei melhor iniciar esse vídeo hoje. Mostrar como é que vai ser o meu dia para vocês. Então, se você já gostou da ideia, por favor, deixe o seu like, isso já ajuda bastante, tá bom? Como vocês podem ver, agora a gente acorda muito cedo, 5 horas da manhã a gente já está acordado, a Jéssica já está lá dentro a preparar algumas coisas para nós podermos levar a nossa marmita para o trabalho, por aí. Então, eu já acordei também, vou fazer um banho, vou tentar organizar algumas coisas e a rotina começa desse jeito, né? Para a horta, já não estou a dar muita atenção, vou confessar para vocês, mas as coisas aqui ainda estão a crescer muito bem. Para os nossos pombos, só posso salientar que eles já estão com as asas muito grandes e daqui a uns quase a uma semana eles já vão poder voar, né? Como vocês podem ver aí em cima, todos eles bem em alerta, né? Isso já é muito importante. E agora o que eu vou fazer é o seguinte: vou fazer meu banho. Vou vestir, vou matabixar, ou melhor, vou fazer meu café da manhã e vamos continuar com o vídeo. Eu também vou poder conversar com vocês bastante e contar muita novidade que vem acontecendo nesses dias, tá bom? Mas vamos lá despertar aqui na cozinha, agora o que está sendo feito. Amor, você não para de cortar esse bolo, qual é o problema? Agora é para mim, né? Ah, ok, tá bom. Então, é isso, né? Essa é a minha marmita que vai ser feita. Um brócolis. Tem cenoura, tem batata e tem ovo. E é isso. É desse jeito que começamos o vídeo de hoje. Eu só espero que você assista esse vídeo até o final, tá bom? Deixa eu só fazer um banho. Já já eu volto, tá bom? Ok. Banho já feito. Já estou meio organizado. A minha marmita, posso dizer assim, né? Já está pronta, como vocês podem ver aqui. Já está organizado, é isso que eu vou levar para o trabalho. É de pôr nessa marmiteira aqui, né? Que a gente acabou comprando também para começar a levar para o trabalho. Vou levar algumas frutas. E aqui tem salada, né? Tem salada de pepino, não sei se vocês conseguem ver. Já tudo organizado. Esse bolo, ainda não sei se vou levar porque será muita coisa. E aqui tem um leite que está aquecer para o meu mata-bicho aqui em casa, né? Então é basicamente desse jeito que acontece, né? E eu sempre faço as coisas a correr, né? Eu sou o primeiro a me organizar. E a Jéssica, nesse momento, já está fazendo o banho e também vai se organizar. E agora o que eu vou fazer é mata-bichar aqui em casa, sempre quando saio como alguma coisinha. Como vocês podem ver, tem aqui alguns cereais por aí. E tem um pão com manteiga, uma bolachinha, assim como um bolo. Tudo bem organizado. Isso graças a quê?
a esposa que eu tenho, né? Ela acorda muito cedo, organiza algumas coisas para eu poder levar e também algumas coisas para ela poder comer, assim como levar. Então vamos lá matar bichá e já eu volto mais organizado, porque agora só fui essa camisa, é interior, minha calça, falta pôr um sapato por aí. Então vamos lá matar bichá, tá bom? E aqui é só pegar o leite, já pus a metade, agora vou pôr todo aqui, mexer um bocadinho. Então este é o meu mata-bicho e depois vou fazer um bocadinho de chá para poder comer um bocadinho de bolo. Acredito que o pão que tem aqui eu não vou consumir, né? E fico aqui a assistir algumas coisinhas, né, da Igreja Universal, como vocês conseguem ver aí, né? Eu gosto muito de assistir esse programa, mas a parte onde me deixa muito assim desconfortável é essa. Deixa eu só mostrar para vocês. Vejam só. Faça sua doação via BCI, Millennium Bank. Tem um banco, uma carteira móvel, eles explicam tudo, como é que você pode transferir o dinheiro, por aí. Então, em algum momento isso me desconforta, né? Porque existem muitas pessoas precisando de dinheiro e eles aí têm todos os meios possíveis que você pode enviar dinheiro para ele. Então, essa parte aqui me desanima, né? Posso dizer assim, né? Quase todos os bancos que nós temos aqui em Moçambique, vejam só, M-Pesa, Standard Bank, Millennium Bank, BCI. Então você pode usar todos esses meios para poder fazer a sua contribuição. E se você enviar acima de 300 meticais, acaba ganhando um livro. Ok, vamos lá continuar com o nosso vlog, né? Meus amigos, já está tudo a posto, caldo todo organizado e vamos lá ver como a Jéssica está, né? Yeah, tô chique. Vejam só, a Jéssiquinha, toda ela bonitinha. Ah, não tá por atum? Ah, faltava atum, né? Já tá muito saboroso. E vai desse chinelo? Não. Também está muito, muito bonita, né? Então, um casal trabalhador. A cidade já amanheceu. Carros de lá para cá. Todo mundo em busca do ganha-pão. Não é exceção, né? A madame também aqui vai em busca do ganha-pão. Eu também, né? Normalmente a gente sai juntos, pega mesmo transporte público e cada um com o seu destino, né? Ela me deixa, eu vou mais lá no fundo, nos confins e em busca do ganha-pão, como eu disse, né? Então agora vamos para a paragem, pegar o transporte público para começar a nossa jornada, que só termina no período da tarde. Então não tem como, né? A gente lutou muito para conseguir isso, agora que temos, não há de que reclamar. É só agradecer, na verdade. E o nosso transporte público é esse que está aqui, né? Vamos a isso. Posso virar um percussionista, chamava vá pra tocar guitarra, vou mudar o sotaque da fala. Você ser seu brazuca, vou fazer serenata. Amor, tchau, bom trabalho, hein? A Jéssica, já lá se vai. Tata. Já fui trabalhar. E nós vamos seguir a viagem até o nosso destino, né? Hoje isso vai ser tudo diferente, vai ser tudo diferente, vai ser tudo diferente. Tá bonito, tá bonito. Hoje isso vai ser tudo diferente, vai ser tudo diferente. Ok, agora é só caminhar. Como eu disse para vocês no princípio, a Jéssica desce e eu continuo caminhando, né? Então meu trabalho é um bocadinho mais distante em relação à Jéssica. Na verdade não é tão distante assim, né? Eu só levo por aí uns 7 minutos de andando, né? Desse jeito.
bem calmo, bem sereno. Por aí. As coisas vão ter que mudar um bocadinho aqui no YouTube. Claro, pela essa conquista que eu tive, que é do emprego. Não vai dar para estar aqui no 100%, né? Como eu antes esteve. Eu acredito que a frequência dos vídeos vão ter que baixar um bocado, porque já tenho uma outra ocupação, né? Que eu acredito que seja mais rentável, onde eu também vou poder aprender muita coisa. Então isso vai influenciar muito na mudança de conteúdo aqui no canal. E eu só espero que vocês recebam essa informação de um bom agrado e fiquem felizes também pela essa conquista, né? Então eu estou a caminhar e eu sou de voltar no período de almoço, né? Para contar algumas novidades também para vocês, tá bom? E se eu encontrar alguma coisa boa aqui pelo caminho, eu mostro para vocês, tá bom? E esta área onde eu estou a passar agora é um lugar que tem muitas instituições, né? Como vocês podem ver, circulam muitos, muitos carros por aqui. Isso porque é uma área onde tem muitas instituições, onde as pessoas trabalham nesse caso. Alguns poderiam até estar curiosos, caso qual é a instituição que você trabalha. Eu acredito, como eu disse, né, no vídeo que eu disse que eu já tenho um novo emprego. Essas são informações meio privadas, meio, digamos, sigilosas, né, que eu não gostaria de compartilhar. E eu só espero que vocês respeitem também isso, né? Porque eu sei que algumas pessoas já de mim com comentário: ah, por que que não mostra o teu trabalho? Quando é que vocês ganham? Que área? E yeah, eu acredito que temos que ter um bocadinho também de privacidade, tá bom? É por isso, tá bom? Aqui tem essa instituição que leva o nome de Access. Um edifício muito, muito bonito. E são metas, né? Alguns desejam tanto trabalhar aqui. Quem sabe, futuramente também não trabalharei nesse lugar aqui para poder colher experiência. Como eu disse, essa área é muita área assim, comercial, né? Tem muitas instituições. Tem esse edifício que está aqui à frente, um edifício também muito, muito bonito. Normalmente, essas todas as faixas que tem esses cones ficam ocupadas, né? Tem vários carros dessas instituições que estão desse lado aqui, que ocupam essas faixas que vocês conseguem ver aqui, né? E hoje vocês vão ficar quase todo dia comigo, né? E eu só volto no período do almoço, né? Então já estou a chegar na instituição. E até logo. Até logo, tá bom? Até a hora do almoço. Oba, chegou a hora do almoço, né? Tá aqui meu almoço. Pessoal, vou passar uma vergonha aqui que vocês nem imaginam, né? Vejam só, a Jéssica esqueceu por faca, assim como o garfo aqui. E eu acabei usando uma colherinha de chá mesmo para pôr açúcar no chá. Eu estou a comer com ela aqui. Essa colherinha eu deixo aqui no trabalho, né? Para poder fazer o meu chá. Então tá aqui meu almoço. Já estava comendo a minha salada. Tem o sumo, tem a água, tem um pouco de limão para poder temperar o cozido. Então é isso, né? E estou no horário do almoço. Tenho por aqui uma hora de tempo, né? Para ficar aqui a consumir alguma coisa. A instituição já fornece um lugar no próprio edifício, onde tem o refeitório. Onde tu sentas, almoça, descansa um bocadinho, depois volta ao trabalho. Então, é isso, tá bom? Fiquei aqui acompanhando esse vídeo. Isso é só almoçar e voltar ao trabalho. Tá muito boa a comida. Essa câmera parece que tá suja, né? Deixa só limpar. Ok. Meus amigos, agora estou a largar do trabalho. E vejam onde eu estou, nessa escada que eu já mostrei uma vez para vocês, né? E estou muito cansado. E eu só posso voltar quando chegar lá em cima, enquanto descansar um bocado e parar de respirar. E eu só queria mostrar onde eu estou a passar neste momento, né? E dizer que já larguei e já estou a caminho de casa. Ei, deixa eu só limpar essa câmera, acho que está suja. E yeah, já chegamos aqui no topo. Já subi a escada. Vocês até poderão se perguntar: Carlson, por que optaste em subir as escadas? Uma vez que tinha outra alternativa do caminho. É que essa aqui é que fica mais acessível para mim, né? Fica mais próximo. E a Jéssica já pegou outro chapa, já foi para casa, usou outra via. E eu vou usar essa daqui, né? E essa visão que nós temos desse lugar. Aqui tem um restaurante muito bonito, onde tem essa luz aqui acesa. Mas é isso, né? Vamos lá pegar o transporte público e vamos para casa, tá bom?
Opa! Chegamos em casa, chegamos faz uns 20 minutos, né? Já está noite e já temos o nosso jantar já pronto. E a Jéssica também já chegou, já está aqui em casa. E deixa eu só mostrar para vocês qual será o nosso jantar. Estou muito cansado, vou confessar para vocês. Ainda não tomei banho, também vou confessar para vocês. Mas vou fazer o banho depois de jantar, né? Então, a Jéssica está aqui na sala. Amor! Amor! Olá, como é que foi teu trabalho? Foi bom? Foi produtivo? Então, nosso jantar já está aqui pronto, como vocês conseguem ver aqui. Arroz. Amor, como encheste comida aqui? Enchi sim. Encheu por quê? Joanito, tudo bem? Tua barriga está bonita. Já, tá. Vai vomitar você. Então, aqui é o nosso arroz, arroz e cebola, salada de alface. Essa salada foi tirada na nossa horta. Tem batata frita e um franguinho assado. Então, este é o nosso jantar. Muito bom, né? Então, eu estou muito feliz por ter compartilhado esse dia com vocês. Um dia muito bom. E só espero que vocês também tenham gostado do vídeo, porque não foi um daqueles vídeos, né? Mas quem gosta do canal Africanidade, claramente que gostou do tipo de vídeo que eu trouxe hoje para vocês. Então, muito obrigado por vocês terem assistido esse vídeo até o final. E conte aí, qual será o seu jantar? Ou, qual foi o seu jantar? Deixe aqui nos comentários. E também diga, Carlton, eu assisti até o final. E se quer nos parabenizar, esteja à vontade também. Tá? Então, beijo, fiquem bem. Até o próximo vídeo. Você tá comendo, vem, tá comendo a mão. Gosta de comer a mão, né? É que dá mais sabor a comida, tá bom? Beijo, fiquem bem. Até o próximo vídeo. Beijo.